Em razão das altas temperaturas, o mato cresce mais que o normal. E se não houver controle, ele aparece nos mais variados pontos, especialmente junto às calçadas e ao meio-fio. O mato alto traz sinal de abandono e é um convite para os maus munícipes jogarem lixo nas vias públicas. Na rua Almirante Tamandaré, no Macuco, em Santos, quem se arriscava a ficar nos pontos de ônibus tinha que conviver com um mato na altura do joelho. Equipes de manutenção da prefeitura já cortaram o mato, dando uma nova aparência ao local. A situação ainda permanece complicada no trecho junto ao pronto-socorro da Zona Leste. O mato cresce em todos os pontos, trazendo reclamações de moradores e comerciantes das proximidades. A Prefeitura de Santos informa que a Avenida Afonso Pena está sendo contemplada com a capinação elétrica, uma das novas ferramentas da Operação Cuidando de Santos, e o local será atendido. O serviço é completado com o trabalho manual de capinação em bairros da cidade.